tema da Shakira, Underneath Your Clothes. O que é que trazes por baixo dessa roupa? Muita garra? É verdade, muita garra. Gostas daquilo que fazes? Gostas de cantar? É sem dúvida uma paixão. Adoro cantar. Então, mostra aquilo que vales. Boa tarde. Obrigada. Vamos lá afinar essas gargantas e toda a gente a cantar aqui no Café da Ponte.